history, or don't you remember? Sure, she's got it all, but baby, is that really what you want? That's your song, you got your head in the clouds. She made a fool out of you, and boy, she's bringing you down. She made your heart melt, but you're cold to the core. Now rumor has it she ain't got your love anymore. Rumor. Fala pessoal do Cifra Club, eu sou Gustavo Fofão e hoje você vai aprender a tocar a versão simplificada da música Rumor Has It, da Adele. Nessa aula meu violão é o Eagle MA663. Bom, então vamos começar pela introdução, primeira e segunda parte. E nessa música a gente tem um detalhe interessante, que é o fato dela começar sem acompanhamento de nenhum instrumento que faça harmonia, com exceção das vozes. Os acordes só vão aparecer na segunda parte dela e são esses aqui, ó. Ré menor. Sol menor. Si bemol com nona. E Lá menor. Então eu vou te ensinar a tocar o ritmo que aparece no início da música, sem nenhum acorde, e depois eu vou te ensinar o padrão do ritmo da segunda parte, beleza? Bora lá! Or don't you remember? Sure, she's
your love anymore. Bom, no início da música a gente tem aquele ritmo que não tem nenhum acorde. Então, para tocar esse ritmo, nós vamos abafar as cordas usando a mão esquerda. Eu vou deitar os dedos da mão esquerda sobre as cordas para cortar o som delas. E aí eu vou fazer o seguinte. Bom, a primeira coisa que a gente toca é um conjunto de 3 toques para baixo. Eles são mais longos, olha só, eles duram mais tempo. E agora eu vou tocar 2 toques, bem rápidos. Esse vai ser o ritmo base para a gente fazer a introdução e a primeira parte da música. No final dessa parte, a gente vai tocar apenas uma vez na região mais grave, nas cordas mais graves, para baixo. Só para terminar mesmo. Agora, a gente vai para o ritmo que é o padrão da segunda parte. Esse ritmo é assim, ó. Três toques para baixo, alterna 2 toques. E agora 4 toques para baixo. É só fazer isso para todos os acordes dessa parte, lembrando que a única exceção é o último acorde, o Sol menor. Nesse acorde a gente vai tocar apenas uma vez para baixo. É isso aí. No refrão da música nós temos um novo acorde que é o Fá maior. O ritmo é o mesmo padrão da segunda parte, mas agora nós vamos aprender a dividir esse padrão entre 2 acordes. E depois do refrão, nós vamos voltar para a primeira parte da música, só que agora nós vamos tocar os mesmos acordes e ritmo do refrão. E depois é só repetir a segunda parte do jeitinho que eu ensinei. Olha aí. Bom, a divisão do padrão que eu já te mostrei na segunda parte vai ficar a seguinte para o refrão. Nós vamos tocar a primeira seção para o primeiro acorde, que é o Ré menor, e a segunda seção para o Fá maior. Então o Ré menor fica com esse ritmo aqui, ó. E o Fá. Agora é só praticar a mudança de acordes usando o dedo 2 como guia, porque ele vai ser o guia para os 2 acordes, olha só. Ele fica fixo. Então você não precisa se preocupar com ele. Só treina de início para ele ficar bem quietinho na posição. Pronto, é esse o ritmo do refrão da música. Depois do segundo refrão da música, nós entramos numa parte bem diferente, que é a terceira parte dela. Nessa parte temos alguns acordes novos. Nossa primeira novidade é o Dó sustenido com quinta aumentada e baixo em Ré. Ele tem um nome complicado, mas na verdade ele é só isso aqui, ó. Então, a partir de um Ré menor, você vai substituir o dedo 4, ou então se você usar o dedo 3 na ponta, pelo dedo 3 na casa 2. O próximo acorde novo é o Sol maior. E depois Mi menor.
Bom, agora é só aprender o ritmo dessa parte comigo. Bora lá? All of these words whispered in my ear tell a story that I cannot bear to hear. Just cause I said it, it don't mean that I meant it. People say crazy things. Just cause I said it, don't mean that I meant it. Just cause you heard it. O início da terceira parte é um ralentando. A gente começa tocando na velocidade normal e depois a gente vai tocando mais devagar. Entendeu? Diminuindo o andamento. Para a gente chegar nessa terceira parte, que é um pouco mais lenta. O que acontece nessa parte é que nós vamos tocar para baixo, no acorde de Ré menor, por 15 vezes. E aí a gente dá início à terceira parte com essa atmosfera mais lenta e melancólica. A gente tem um padrão para os acordes dessa parte. É o seguinte. Para baixo, para baixo, para baixo, para cima. Então você vai fazer essa sequência de acordes usando esse ritmo que eu te passei. Agora você vai repetir. E agora a gente tem uma nova sequência que é Ré menor, Lá menor e Fá maior. E agora nós temos ritmos diferentes para os acordes. No próximo, Ré menor, a gente vai tocar uma batida a mais para baixo. No próximo acorde, que é o Sol maior, duas vezes o padrão e mais uma batida para baixo, que vai durar mais tempo. E agora temos de ficar atentos para a entrada do Mi menor. Ele vai entrar no momento particular da música. É bem fácil, é só acompanhar a música para saber em qual palavra exatamente ele vai entrar. E isso aparece na cifra, então é só seguir. Depois é só voltar para o refrão e terminar a música. Então é isso aí, pessoal. Essa foi a versão simplificada da música Rumor Has It, da Adele. E eu espero que você tenha gostado muito. Para aprender sempre mais e mais sobre música, fica ligado aqui com a gente no Cifra Club. Muito obrigado, um abraço e até a próxima. Falou! Padrão da segunda parte, mas agora nós vamos aprender... Ah, para aí, Mirta. Que é isso? Vai lá. Tchau, gente. Volta para me ver, volta. Você vai gostar. Vai ser bom. She is half young.